Que bela paisagem! Estamos num dos locais mais a norte do concelho de Lousada. Ali em baixo, já é o Pito Braga. A nossa geomorfologia, ou seja, o nosso relevo, é fantástico e muito diverso. Montanhas e vales, largos e estreitos, rios, água e imensas rochas, como esta onde me encontro. Mas gostava imenso de saber mais sobre a geologia de Lousada. Talvez o professor Hugo nos possa ajudar. Vou enviar-lhe uma mensagem. Em Lousada, predominam os granitos, que se formaram a partir de um magma muito quente, que consolidou num passado muito distante, a vários quilómetros de profundidade. Os granitos fazem parte de uma família de rochas chamadas granitoides, e Lousada tem 8 granitoides diferentes. Mas não só, existem também rochas que se formaram lentamente a partir de outras, como é o caso deste micaxisto. Mas a rocha que te causa dúvidas não é um granito. É aparentada, mas é suficientemente diferente para receber um outro nome. É um aplito. E para teres um aplito na mão, sei que estás no único local de Lousada onde eles se encontram. O Monte dos Maragotos. A diferença reside nos inúmeros e pequenos constituintes das rochas, que chamamos minerais. A textura, que é a forma como esses minerais se apresentam, em relação ao tamanho e à sua distribuição, também é muito importante. As rochas têm diferentes nomes consoante os minerais e a textura que apresentam. Estudam, mas não só. Por exemplo, a geologia ajuda na resolução de problemas complexos, como prevenção de riscos associados a terremotos, tsunamis, erupções vulcânicas, inundações e deslizamento de terras. Os geólogos trabalham em projetos de grandes obras, como pontes, túneis, viadutos, arranha-céus, barragens. Como os materiais que usamos no nosso dia-a-dia foram extraídos do interior da Terra, é também trabalho dos geólogos identificar essas matérias-primas e garantir que as mesmas são extraídas de forma mais eficaz possível e com o mínimo de impactos ambientais. Foram também os geólogos os primeiros a perceber as alterações climáticas do passado. E agora, alguns ajudam a prever como serão no futuro. A geologia ajuda também a perceber a paisagem e como o que se encontra no subsolo pode influenciar e beneficiar, por exemplo, a agricultura. Embora pareça calmo e tranquilo, o planeta Terra produz mudanças muito lentas, tão lentas que não as conseguimos ver. As forças da natureza, ou a tectónica de placas, foram responsáveis pela elevação das montanhas, como essas onde te encontras. A água e outros agentes desgastam as rochas dessas montanhas, muito, muito devagarinho. Esses grãozinhos de rocha, que são retirados às montanhas, acabam por se acumular ao longo de muito e muito tempo no fundo dos vales. Estes grãozinhos, estas areias, todas juntas,
acabaram por formar um tipo de rocha designado de aluvião, que originou as planícies de Casais ou Veleda, pelo meio das quais circula o rio Mesio e o rio Sousa. A informação sobre a geologia de Lousada está espalhada por dezenas de trabalhos que foram produzidos nos últimos 100 anos. Podes encontrar um resumo de todos esses trabalhos e informação nova no livro Lousada Geológica. Bem, vou, mal possa, à Biblioteca Municipal de Lousada requisitar o livro Lousada Geológica. Se tiveres alguma dúvida ou alguma questão que não foi aqui respondida, deixa na secção dos comentários que nós responderemos o mais brevemente possível. Se gostaste, deixa o teu like e subscreve se ainda não o fizeste. Também temos aqui um pequeno formulário que gostaríamos que preenchesse. São apenas 2 minutos. Não percam o próximo episódio. Até breve!